Olá, boa noite. Estamos começando mais um programa Mude de Posição. Programa, eu tenho certeza que você fica aí ansioso, aguardando o nosso programa. E o nosso programa de hoje está sensacional. Um assunto que fica aí na cabeça das mulheres, na mente das mulheres e, por que não dizer, na região de baixo aí. Então, nós vamos falar essa semana sobre orgasmo. Na verdade, o que eu quero falar essa semana, chamar a atenção, na verdade, sobre por que você finge orgasmo. Você já fingiu orgasmo? Por que você necessita fingir orgasmo? Quais as necessidades, os fatores que levam uma mulher a fingir orgasmo? Interessante, né, esse programa? Interessante esse tema. Lembrando, para você que ligou a televisão agora, eu tenho certeza que você sapeou o seu controle aí e se deparou com o ser humano aqui que vos fala. Então, esse programa, hoje, eu vou falar sobre o universo feminino, tirar alguns tabus, né? Falar sobre romper aí, na verdade, uns paradigmas. Então, eu quero falar sobre sexualidade feminina, na verdade, sobre o clímax feminino, o prazer na hora do sexo. Esse programa, ele é feito todo especial para você que vem aí nos acompanhando semanalmente, os nossos inéditos e também tem acompanhado nossas redes sociais. Gente, deixa eu fazer uma perguntinha aqui. Você já fingiu alguma vez orgasmo? Conta a verdade. Pensa aí. Vamos pensar junto. Já fingiu orgasmo? Quais os motivos e as razões que te levaram a você sentir orgasmo? Eu até elaborei aqui uma colinha, né? Pra gente poder não perder o rumo aí desse nosso papinho, dessa nossa conversa. Um dos fatores que as mulheres fingem orgasmo, vergonha. Ela tem vergonha, né? Tem medo de contar pro parceiro que aquela situação não está sendo agradável para ela. Então, eu te convido, mulher, a conversar com esse parceiro, a ter um diálogo aberto, né? Para você poder falar que você não está sentindo orgasmo. Porque às vezes o parceiro está lá, naquele gás. E aí, você para entrar nesse ritmo, o que você faz? Finge. Aí você geme. Ai, ai, ui, ui. Esse é o termômetro que você acha que ele está sentindo prazer. Aí eu te pergunto mais uma coisa. Como é que o teu parceiro vai poder te ajudar na hora da relação, se esse é um momento crucial que é do casal? E que você não fala pra ele. Meu amor, não é assim que eu gosto. Meu amor, não é dessa forma, não é nesse movimento, não é nossa intensidade. Porque o que pra ele tá sendo bom, pra você não tá sendo agradável. E aí você vai ter que fingir. E você vai fingir até quando? Até quando você vai fingir o seu orgasmo, né? O seu prazer. Você não acha que isso é um momento aí de você refletir e pensar? Será que vale a pena ficar fingindo? Fingir um prazer que você não tem? Fingir um orgasmo que você não tá sentindo? Então, outro fator também, além da vergonha e do medo, na verdade é para validar o seu parceiro que ele está sendo bom de cama. Homem do céu, pense direitinho nisso. Como que você vai ter um relacionamento onde você está dizendo para o seu parceiro, você está gemendo, você está sendo atriz, né? Que se seus gemidos aí estrondantes aí, altíssimo, dizendo que você está sentindo muito prazer. E o cara tá se sentindo lá, opa, o bambambam, ele tá que tá, achando que ele tá abafando. Mas na verdade, ele tá gerando conflito. A mulher, ela termina não conseguindo ter orgasmo, não conseguindo chegar ao ápice dela. E o parceiro vai achar que ele tá. Aí eu te pergunto, tem como ele te ajudar? Não tem, né? Outro momento. Tem mulheres que nunca sentiu orgasmo. Cris do céu, o que, que é isso, pelo amor de Deus? Tem um cliente na do Cris, gente, que vão lá, meu Deus,
E 15 anos de casado, 10 anos de casado, 1 ano de namoro, 2 anos de namoro, não sabe o que é isso? Pensa que isso é um creme para passar na pele, gente? Opa, vamos acordar. Orgasmo é uma resposta sexual, né? Nós dizemos que o orgasmo é energia vital, é o ápice do seu momento de prazer, na tua hora, naquele momento onde você vai sentir muito prazer. Só que é o seguinte, não tem que existir uma performance, você não tem que dizer, ficar gemendo, gritando, se matando aí, subindo parede para você validar que seu parceiro é bom, ou que você está chegando no teu momento de prazer. E se você... Aí o que vai acontecer com você, mulher? Ficar frustrada? Aí você vai ficar com um monte de caraminhola aí na sua cabeça? Ai, mas se eu não gemer, Cris, eu não sou mulher, eu vou me sentir incapaz, eu vou achar que não estou arrasando pro meu marido, ele vai procurar outra? Opa! Vamos conversar, né? Vamos ver se realmente isso vale a pena? Né? Então, assim, a gente tem que ver o que realmente você quer na hora do sexo. Fingir na hora do sexo? Olha, fatores que vão levar para você ter bastante orgasmo, para você ter um orgasmo com êxito, eu já falei em outros programas aqui, que é comunicação sexual, ter diálogo, gente. Porque orgasmo é uma coisa que você vai comprar na farmácia, não é um produto que você vai comprar lá dentro da do Cris que vai te dar orgasmo. Os produtos, eles estão na do Cris para te ajudar, né? Então aí a gente vai levantar alguns fatores, se não for orgânico, pode ser psíquico, né? Então a gente tem que trabalhar isso. Mas a gente tem que realmente pensar nesses fatores aí. Porque se você começar a fingir sempre orgasmo, você vai ter o quê? Um transtorno de personalidade. Você vai ter um transtorno de humor, porque você vai estar na relação e aí é nessa hora que o sexo ele vai pesar na relação. Tem gente que chega assim pra mim e fala assim, Cris, mas o sexo ele é equivalente a quanto por cento da relação? Aí vamos pensar juntas. Se eu tô fingindo orgasmo, se eu tô fingindo sentir prazer, desejo por aquele outro, vai pesar. Pesa aí uns 90%, porque o sexo vai passar a ser uma obrigação. E vamos falar uma coisa aqui, hein? Pra nós duas aqui. Fingir uma coisa que você não sente é tenso, né não? Então, eu te convido a você ter uma conversa com esse seu parceiro aí, mas fingir não dá, né? Não dá pra você fingir orgasmo. Não dá pra você fingir prazer, né? Então a gente tem que trabalhar isso aí. E como que você vai trabalhar? Conversando com esse homem. Eu tenho certeza. E se você conversa com esse seu marido aí, fala sobre as suas dificuldades de chegar ao orgasmo, as suas dificuldades de ter orgasmo, eu tenho certeza, gente, que ele vai te ouvir. Você, quando escolheu esse parceiro para casar com você, para ser seu homem do dia a dia, de todos os dias aí, é porque vocês tinham algo em comum. Vocês não conversavam no início da relação? Então seria muito interessante vocês conversarem agora. Sabe por quê? Quando você começa a fingir muito orgasmo, você vai cair num automático, vai entrar numa rotina, a relação vai ficar desgastante e você vai olhar o sexo como uma coisa ruim. E vou te dizer uma coisa, hein? Sexo não é ruim, não. É uma delícia. Só que você tem que praticar. Você tem que gostar. Tem gente que fala assim, ai Cris, mas eu não gosto. Gosta. É você fazer da forma correta. É ter os preliminares, é ter aquela comunicação sexual. Agora, fingir orgasmo, pelo amor de Deus, né? Não dá. Porque o que eu ouço assim, ó. Cris, o meu marido chega, e aí eu sei que ele quer. E aí eu quase, eu me disponho a ter a relação. Mas eu não tô muito afim. E aí eu gemo, eu grito, eu subo parede, eu desço parede. E eu não vejo a hora de acabar. Aí eu te pergunto, essa relação tá sendo boa? Essa noite vai ser agradável? Porque assim, aquela coisa quando você faz com corpo e alma, nossa, você vai, no outro dia, ó, sorrir com os olhos, né? É uma coisa tua, cara, como é que tu vai fingir nossa relação dessa? E por que que eu tô batendo nessa mesma tecla? Gente,
Isso é inadmissível numa relação. O fingir orgasmo. Quando você tem anorgasmia, aí vai ter fatores que vai desencadear também. Porque a anorgasmia é um transtorno, uma disfunção sexual. E aí você vai identificar o que te levou a ser uma mulher anorgástica. Aí é diferente. Existe um problema, pode ser um problema orgânico, aí você vai trabalhar isso aí. Agora, você fingiu toda semana. Vamos perguntar aí, quantas vezes no mês, não vou nem perguntar na semana, quantas vezes no mês você finge orgasmo? Gente, olha que eu vou falar pra vocês que tem uma pesquisa que foi feita aqui no Brasil, em 6 estados, que ficou assim, foi alarmante. E nessa pesquisa, eu fiquei a pensar, o que leva uma mulher a realmente fingir orgasmo? Então eu trouxe essa pesquisa aqui e eu quero compartilhar com vocês essa pesquisa que foi da minha querida, adoro ela, não tive a oportunidade ainda de conhecer, mas a doutora psiquiatra Carmita Abdo. Ela fez uma pesquisa que foi em 6 estados aqui do nosso Brasil maravilhoso. E vocês acreditam que o estado, o BH, Belo Horizonte, é o estado em que as mulheres mais fingem orgasmo? Aí vamos imaginar, BH, Minas Gerais, será que é a cultura? Será que é a educação? Que a mulher ali, ela foi educada a ser submissa, educada para ser mãe, educada para cumprir as tarefas domésticas e as tarefas como esposa. Então, aí a gente tem que ver essas variações. Mas, gente, vocês têm noção que no Brasil, 60, em média, de 65 a 70% das mulheres finge orgasmo. Então, esse número é inadmissível. Nós estamos no século XXI, onde liberdade sexual. Então, você é livre, mulher, para sentir prazer. E se você está com esse parceiro, que é um pouco machista, ou que é um que conversa menos, que vocês têm menos diálogo, ô marido, preste atenção, sinta o corpo da sua esposa, da sua mulher, veja o que, que ele está te respondendo, em onde você toca, que expressão corporal que ela tá despertando nesse corpo, porque ajuda essa sua parceira, mulher. O seu homem, ele não vai descobrir sozinho. Então, você vai ter que identificar. Eu vou colocar a pesquisa, eu tenho certeza que vocês estão muito curiosas. Mas eu quero compartilhar com vocês essa pesquisa no próximo bloco. Sabe por quê? Para validar tudo isso que eu estou te falando. Porque isso é caso sério. Vou te falar, isso é utilidade pública. Porque quando uma mulher ela não tem orgasmo, ela tem dificuldade na sua vida, na sua vida íntima, na sua sexualidade. Então, aguarda aí um pouquinho que nós vamos para os comerciais e já já eu estarei de volta. Olha, fica aí, hein? Ligadinha, sentadinha, dá tempo para você tomar uma água. Eu te aguardo já já. Esporte, mercado de trabalho e cultura se destacam na edição número 11 da revista Five. Informação de qualidade e credibilidade das nossas páginas à sua casa. Revista Five, porque você é 5 estrelas. Mude de posição quando Cris Boutique Íntima deu um upgrade na relação e surpreenda o seu amor. Liberte o seu lado selvagem com algemas, vendas, coleiras e chicotes. Multiplique o prazer com géis excitantes e vibradores. Velas beijáveis também despertam novas sensações. Que tal um joguinho a dois? Torne-se ainda mais irresistível com nossos kits especiais para o Dia dos Namorados. Explore seu corpo, experimente o novo e compartilhe o prazer. Mude de atitude, mude de posição. Condo Cris Boutique Íntima.
Retornamos agora do comercial. Já bebeu a sua aguinha? Eu espero que sim. Olha, eu vou te dar um segundo, na verdade, para você pegar o seu telefone, ligar para seu amigo, sua amiga, seu namorado, compartilhe essas informações. Porque essas informações, como eu disse, é de utilidade pública. Fingir orgasmo não vale a pena. Você que ligou a televisão agora e não sabe qual é o assunto que o Mude de Posição está abordando hoje, fica aí antenado. O assunto de hoje é sobre clímax feminino, o prazer na hora do sexo, o fingir orgasmo. Esse poder que a mulher tem de sentir prazer, que nós adquirimos desde 1960, com a revolução dos anticoncepcionais. Né? Nós podemos, naquela época, enfatizar não quero ter filho, controle da natalidade. Em pleno século XXI, você ainda finge orgasmo? Eu quero te fazer uma pergunta aqui. Vamos ver se você... Vamos pensar juntas aí, mas eu gostaria muito que você anotasse e você pelo menos colocasse 5 itens pelo qual. De quem é a responsabilidade do seu orgasmo na hora do sexo? Responda aí. De quem é a responsabilidade de você sentir orgasmo na hora do sexo? É sua ou do seu parceiro? É do seu parceiro ou é sua? De que forma que eu posso estreitar essa relação minha comigo mesmo? Você se toca? Você conhece o seu corpo? Você já usou algum vibrador? Algum estimulador de clitóris? Nossa! Você tá louca? Eu vou usar isso? Não estou louca. É pra você que está aí do outro lado da TV me ouvindo. Você já usou algum vibrador, algum estimulador de clitóris? Não. Experimente. Ele é maravilhoso. É uma forma de você se conhecer, de você se tocar, de você poder auxiliar seu parceiro. Quais partes do seu corpo você tem mais estímulo? Então, comece a se tocar. Porque dessa forma, eu tenho certeza que você vai ajudar o seu parceiro. E você nunca mais vai fingir orgasmo. Porque o estimulador de clitóris é um bullet. Ele é oval, ele é pequenininho, é delicado, não tem formato. E aí você vai poder estar aprendendo a se estimular. Qual parte do corpo que eu devo usar? A região que você se sentir melhor. Você pode estar passando ele delicadamente no clitóris. Você pode estar passando ele na região pélvica, no encontro das coxas, bico do seio. Toda essa região que vai te dar resposta. Então, para você fazer isso, para você se conhecer melhor, para você identificar suas respostas sexuais e você poder ajudar o seu parceiro. Nossa, Cris. Você falar disso, de masturbação feminina, falo. Isso é muito importante. Porque para você sentir prazer, para você ter orgasmo, você precisa se conhecer. E que forma que você vai conhecer? Diz para mim. Você vai estar sempre colocando a responsabilidade no seu marido, no seu parceiro, que a culpa é dele, que você não teve prazer, você não chegou no orgasmo? Então, fica aí essa dica aí para você. Conheça-se. Autoconhecimento é importantíssimo. Se masturbe, se toque, se conheça. Vale muito a pena. O corpo vai agradecer e o parceiro também. Não fique pensando que o seu parceiro vai ter ciúme, não. Vai não. Esse brinquedinho aí, vocês podem até colocar ele junto na relação. Porque ele tá ali para te ajudar. Ele não está ali para competir com seu parceiro. Então, se você começar a abrir aí a mente, romper o seu paradigma, opa, não posso me masturbar, não posso me masturbar. Posso me masturbar? Sim, eu posso me conhecer. Porque você deve ter sido educada onde você ouviu, cresceu ouvindo a seguinte frase. Não toque aí, isso é feio, não pode ser tocado. Então, a mulher, ela, desde criança, ela
ouvida, condicionada, a não ser tocada. Já o homem, ele já é... Ele inicia desde criança, onde para ele tudo é possível, ele pode tocar. Porque veja só, olha como é que os pais, quando vai ver as crianças na maternidade, diz: olha meu filho, olha que pintão. Pintão, olha meu filho, vai ser muito pegador. Agora imagina uma menina: olha minha filha, o clitorizão. Ninguém vai falar isso do clitóris da menina, né? Mas o menino fala. Aí fala assim, ó, pros homens é tudo ão, né? É varão, né? É garanhão, é pintão, é tudo grande. E na menina é assim, ó. É tiquinha, pererequinha, e tudo com esmento, né? Tudo com... como é que fala? Tudo com indicações de bicho. Aranha, pepeca, perereca. Ai, credo. Tudo com esmento, tudo coisa feia, né? Pro menino não, é espadão, é tudo ão. Então, entende-se que esse fingir orgasmo, que essa necessidade que a mulher tem de fingir o orgasmo, é por conta desse construto aí na cabeça, né? Disso aí, desses longos anos aí que vem ouvindo sempre a mesma coisa. Mas, gente, nós evoluímos. Nós estamos no século XXI. Então, ó, mulheres, ó, vamos acordar? Você viu que assunto polêmico, que assunto bacana? Por que que eu tô falando nisso? Porque vocês não fazem ideia da quantidade de mulheres que frequentam a do Cris e diz que nunca sentiu orgasmo, gente. Que não sabe o que é isso. E finge. Ela finge. Gente, pelo amor de Deus, não vamos parar de fingir, né? Vamos aí buscar outras formas de sentir orgasmo. Porém, eu quero fazer, abrir um parêntese. Sentir prazer é diferente de sentir orgasmo. Você pode ter uma noite muito prazerosa, mas não há uma necessidade assim de validar: ah, eu só sinto prazer se eu tiver orgasmo. Não. Isso é um mito. De achar: ah, eu senti prazer, mas eu não senti orgasmo, então minha noite foi ruim. Não. Prazer está associado ao seu bem-estar. Às vezes você sentiu prazer do início ao fim, você só não chegou ao ápice. Mas isso não é uma... Você não precisa disso para validar o teu prazer, tá certo? Porque... Por que eu tô perguntando isso? Tô colocando esse assunto aqui, compartilhando aqui com vocês. Olha só, chegou uma dúvida de uma coach minha, uma paciente minha, que falava assim: Cris, eu tenho tido noites maravilhosas com meu parceiro. E aí a gente tem várias posições, faz de vários momentos, tá sendo maravilhoso. Só que ele fica: vai, goza pra mim, vai. E aí ele fica gemendo, gritando assim no ouvidinho dela, pra ela chegar ao ápice dela. E ela finge. Cris, eu fingi. Porque eu queria que ele sentisse que ele estava potente. Aí agora a pergunta dela: Cris, eu fiquei com as pernas moles, fiquei bamba, cheguei ao ápice e tal. E aí, quando a gente finalizou, meu parceiro perguntou: e aí, você gozou? Você sentiu prazer? Aí eu falei pra ele que sim. E aí ele não acredita que eu cheguei ao orgasmo. Porque ele acha que eu tenho que gritar mais. Ele acha que eu tenho que gemer muito. E aí eu respondi pra ela, né? No e-mail que ela mandou pra mim. O que que acontece? As pessoas, às vezes, tem mulheres que é diferente das outras. Tem mulheres que vai gritar, que vai espernear, que vai subir pelas paredes. Tem outras que é mais calma. Isso não significa que ela não chegou ao orgasmo. Por isso que eu falo pra você, parceiro: escuta, sente a resposta corporal. Vê o que que esse estímulo teve de resposta. Teve espasmo, ela ficou esmorecida, teve aquele refratário, que é o período da resolução. Você percebeu que isso ocorreu, então ela chegou ao orgasmo. E aí, eu falei tudo isso pra ela, e ainda perguntei pra ela, na verdade eu falei assim pra ela: ó, conversa com seu parceiro e pergunta pra ele o que que é orgasmo pra ele. Porque às vezes o homem pensa que acha que ter orgasmo é subir pelas paredes e gritar muito. Gente, sabe onde que a mulher vai gritar muito? Em um filme pornô, elas gritam. Isso não significa que ela está tendo prazer. Por isso que as mulheres não gostam de assistir filme pornô, porque não expressa sentimento. Então é diferente.
sentir prazer é diferente de sentir orgasmo. Mas nem por isso você vai fingir orgasmo. Você pode sentir prazer, você pode ter todos os sintomas sem gritaria. E não sei quem foi que inventou essa história que sentir orgasmo é gritar demais. Preste atenção, tá certo? Olha, eu quero compartilhar com vocês, para validar tudo isso que eu tô falando, uma pesquisa. Como eu tinha dito no primeiro bloco, da Carmita Ábido. Ela produziu uma pesquisa em 6 estados aqui do nosso Brasil tão maravilhoso. Ela é coordenadora do projeto Sexualidade ProSex do Instituto Psiquiatria do Hospital das Clínicas da Faculdade de Medicina da PUC. Então, Carmita Bu, ela é psiquiatra, sexóloga e ela é, assim, eu falo que ela é um ícone, né, para falar da sexualidade humana. Então, vamos acompanhar essa pesquisa? Nem pensar. Se você não pode ser verdadeira nessa hora, o que vai sobrar? Tem mulheres que acham que você é obrigada a fingir e fica fingindo a vida inteira, né? Com essa coisa de fingir, o homem ele não aprende que cada mulher gosta de uma intensidade, de um jeito. É tudo diferente de mulher para mulher. Seria muito interessante que a mulher conseguisse dizer para o seu parceiro que ela não está conseguindo chegar no orgasmo, que uma outra carícia, que um outro tipo de estímulo seria mais interessante. Meninas, você viram que pesquisa interessante? Justamente ela valida aquilo que eu tô falando pra vocês. Que sentir orgasmo, muitas vezes, né? As mulheres, ela busca esse orgasmo e quando ela não consegue, por medo, ela finge. E ela quer validar que o marido dela é garanhão, que o parceiro dela é bom, né? Aí fica essa dúvida aí. Como é que o teu parceiro vai te ajudar? Se você tá reforçando, tendo um reforço negativo, que ele tá sendo bom, né? Que vocês estão tendo uma noite prazerosa. Ninguém tem bola de cristal, hein, amiga? Então, você que tá aí, se identificou com essa situação, preste atenção. Acho que não chegou a hora de você conversar com esse parceiro. Porque é difícil o homem identificar que a mulher tá fingindo. Porque tem mulheres que são excelentes atrizes. Então, não tem como, né? Então, gente, agora eu te pergunto. Se você entre 4 paredes, que é um momento que é só seu, que é só do seu parceiro, você vai fingir? Que vida que é essa que você tá levando? Me conta, que relação que é essa que você tá vivendo? E aí isso pode gerar conflitos. Então, vamos ficar esperta. Se começou a ter esses sintomas aí, esses sinais, espero que você, agora com esse programa, você mude essa ideia, tá? E para finalizar, que o nosso programa aqui é sempre maravilhoso, eu espero que vocês tenham gostado, porque esse programa aqui foi muito especial para vocês. Eu quero agradecer de coração a tua companhia, o momento que você ficou aqui com a gente, né? Que eu sei que foi atemporal, o assunto é muito gostoso. Quero agradecer o meu cabelo maravilhoso, mais uma vez, amei ao meu queridíssimo e parceiro Eliseu Rodrigues, do Salão Espaço Rinodê Beleza, que tem ali próximo da Galeria Atenas. Vamos anotar o número dele, que é sempre muito bom anotar o número de pessoas que são maravilhosas. Note aí, 99607-4285-014. Agradeço a sua atenção. Vou deixar aqui, ó, um cheiro enorme até próxima semana. Então, mude de posição e dê um up no seu relacionamento.